Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Célio. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Hoje com uma missão aqui na obra. Vamos rebocar hoje, né? Vamos fazer uma parede hoje, tá Limpinho. maravilhoso, ó. Céu limpinho. Um frio. Agora vai esquentar, hein? Vamos lá, galera. Hoje a nossa missão é essa daqui, ó. Fazer essa paredinha. Será que nós termina essa paredinha hoje? Acompanha aí que daqui a pouco nós vamos iniciar ela aqui. Massa já tá pronta. Esse pouquinho de massa aí. Assim agora já tá finalizado. Agora minha ajudante tá fazendo massa, né? A excelentíssima esposa tá ali, ó. Vamos mexer massa, aí, ó. gente. Minha excelentíssima esposa me ajuda. Ajuda pra caramba. Bora ajudar. No que der, a gente ajuda. Dá um oi aqui, ó. Oi, gente. Aí, ó. Ó, ele mexe massa, hein? A parede tá ficando bonita, né, gente? Fala sério. E o marido ali chapando massa.